entrando pra espantar as onças, Chapetel. Chiquinha. O matagal aqui, gente. Tudo fumaçado. Tem um lugar aí que tá pegando fogo aí perto aí. Bom dia a todos, abençoado. Estamos aqui mais uma vez no rancho, né, Chiquinho? Rancho Natureza. Viemos aqui fazer um churrasco, assar uma carne. A Chiquinha falou que vai pegar uns brutos hoje, né, Chiquinha? Hoje é o dia que a Chiquinha, o Chapetel não fica nem brabo. Não. Hoje vai ter... Oi? Hoje vai ter carne, né, Chiquinha? Isso. Isso aí, acompanha. E, ó, Florinda já com carvão, a Chiquinha, Chapetel. E tá nosso amigo aí, o Claudinho, proprietário da... do sítio aqui. É. Já tava trabalhando logo cedo aí, rapaz. Aqui a vida aqui no sítio é assim. É corrido, né? Um pouco corrido. Tá trabalhando aqui, tá trabalhando lá, de um canto e do outro. Tem que trabalhar, né, pá? É. No Brasil não vai pra frente, né? No Brasil para, mano. Deixei ali. Falou. Valeu. Obrigado. Passa aí daqui a pouco o churrasco vai estar pronto. Aí, Chiquinha, manda um joinha pro pessoal, Chiquinha. Bora lá. Aí, a gente acendeu o fogo aqui, ó. Ó. E a Chiquinha já tá no tereré, Chiquinha? Aí sim, hein? Tererézinho logo cedo. Tá bom, né, Chico? Chiquinha tá doido pra pegar uma traíra, né? Né, Chiquinha? Depois do rango, nós pega, né? Nós só colocar uns carvão do lado aqui, deixar uma dica aí pra vocês. Né? Acende o papel com um pouquinho de óleo, papel higiênico. E coloca o carvão aqui do lado. Vê daqui um pouquinho pra ele. Se o carvão for bom, é rapidinho pega fogo. E se for ruim? Se for ruim, aí bate o meio-dia. Vem, acompanhando aí. Só o fogo já começando. E aí a Chiquinha não fica nem braba não, Chiquinha? Com churrasco não? Nossa, fica? Que nem um Chaves, é assim, ó. E aí, Chapetel? Chapetel não fica nem brabo com churrasco não? Não. Aí, gente, o rio passa aqui embaixo. Deu uma pancada de chuva. Ó, o rio encheu um pouco, ó. Tá vendo? Mais tarde, vamos ver o que nós pega ali. Bora acelerar essa churrasqueira, né, Chiquinho? E vai gritando pra espantar a onça, Chiquinho. Aí, bora lá então. Enquanto isso, gente, vai se inscrevendo, compartilhando aí. Ajuda nós. Que Deus abençoe cada um. Cada seguidor do nosso canal aí, né, Chiquinha? Sim. E a Chiquinha tá acelerando o fogo ali, ó. Que Deus acampa os anjos ao redor de cada um de vocês aí, acompanhando o nosso canal. Muito obrigado por a força. Essa carne aqui, gente, ela pousou no tempero. Tempero do seu Madruga? É, colocamos limão. Tá bom já, Chapetel, esse tanto aí. Tá pegando aí, amor, na cama? Tá bom? E agora pegou. Quando tá... Já, tá bom já, Chapetel, não precisa mais não. Pousou no limão, é no tempero com limão. Já tem bastante. Limão rosa desse aqui, ó. E também com alho. Ajuda a lembrar aí, né? Cominho, pimenta. É. Tempero baiano. Não, comer pimenta não, não pode. É pouquinho, não faz muito. Né? É pouco. Né? É costela de boi. E tem uns bifes também. Esse aqui é bife, ó.
Ah, dois, três. Aqui não ficou. Dois. Do lado aqui. Depois eu acabo de ajeitar ele. Não tem como tomar empate. Quantos quilos que é de carne vão assar? Um 10 quilos. Cadê aquele banquinho preto, Chica? Tá lá dentro. Busca lá, Chica. Onde? Lá dentro do rancho. Tá dentro do rancho. Eu nunca não tentar. Não? Fica escorando na mesa não, vai cair. Tá pegando a câmera aí, dona? Tá. Aí, ó. Tá com o alho grudado em cima ainda, ó. Tá trem que vai ficar bom, hein, Chiquinha? Você gosta de alho, Chiquinha? Vai se inscrevendo, compartilhando. Ajuda nós aí, gente. Muito obrigado a todos. Deu vontade de comer já cru, já. Sentindo o cheiro do tempero? Só de sentir o cheiro do tempero? Quanto mais tua. Só encosta a mão um pouco, né? Não cabe mais. Pra caber mais? Sim. É, cabe mais que tua. Isso aí, gente. Acompanha aí. Já vamos estar tá dando uns gritos aí, ó. Uhul! Espantar as onças. É assim, mano. Tá bom, filho. Aí, gente. Daqui um pouco o trem tá pronto aí. Tá no jeito, ó. Vamos descer ali embaixo, ver se nós pegamos uma traíra ali. Né, Chapetão? É, eu acho. Enquanto a carne vai assando. Você vai aí também, Chiquinha? Sim. Então vamos. Você quer pegar uma traíra? Sim. Então vamos lá. Mãe, aí, dona Florinda, você vai ficar com medo da onça assim, não, né? Não, você fica. Opa, conta aí. Fica parado. Não pode correr. É, não pode correr. Aí, não pode correr, tá vendo, gente? A dica aqui da Chiquinha. Se a onça aqui aparecer, não pode correr. Isso aqui é o Rio do Equai, gente. Aqui é Jateí, Mato Grosso do Sul. Minha bota lá no rancho. Vamos ver o que sai aqui pra nós aqui, Chapetão. Aí, gente, o tempo bastante fumaceado, ó. Tá pegando fogo num lugar aqui perto aqui. A imagem tá meio escura assim. Aí, Chiquinho, o bicho já tá beliscando? Acabou de afundar, Chiquinho já vai chamar uma na capa ali, gente. Vamos ver o que vai sair aqui pra nós. Gente, a Chiquinha já perdeu uma traíra aqui, eu perdi outra lá na outra vara. Nós Chiquinha deu uma fisgada na bruta aqui, gente, que o bambu quase quebrou a vara de bambu. E acabou indo embora. Mas daqui a um pouco ela volta. Acompanha aí. Aí, gente, a dica da Chiquinha, como é que pega a traíra, ó. Como é que chama a traíra, né? Ó, olha lá pra vocês verem, ó. Ó. Bate a chumbada, se a bocuda estiver por perto, ela junta na isca com a força que vocês não tem nem ideia. Aqui escapou uma já aqui. Escapou, aqui escapou, deu quantos quilos, Chiquinha? 10 quilos. 10 quilos. Tá vendo? Aí tem o dom de chamar traíra, ó. Aqui o rio tá cheio demais. Encheu muito a pinguela nossa lá em cima. Naquele rumo lá, ó. Ela tá coberta de água. Vamos lá ver como é que tá aquele churrasco plástico. Essas traíras não querem comer, mas nós queremos, né? Com o rio cheio assim, cai muita coisa na água pros peixes comer.
Aí não tá muito ligando pra isca não, mas já escapou duas traíras, duas puxadas e enrolou no meio da grama aqui, aí perdeu. Ai, tá pronto? Aí. Aí gritando pra espantar as onças. E aí, dona Florinda, churrasco tá pronto? Tá pronto. A traíra tá. Andou, escapei, eu perdi uma, a Chiquinha perdeu outra. E... vira o cabo, senão não abre. Ah. Aí, gente, olha só. Olha só. Aí. É, tava pingando muita gordura e levantou muito fogo. Ah, aí você põe água? Ponhei. Ah. E aí o Chapetel não fica nem bravo? Não. O Chapetel já arrancou as minhocas ali pra nós. É, deixa fora. Deixa fora, Chapetel, que eu vou tomar. Eu vou tomar um tereré. Olha, gente, como é que tá ficando esse trem. Dá uma olhada. É, pô, já tá na hora de virar, dona Florinda. Tem que virar num lado e outro. Ó. Quero ver a Chiquinha ficar braba, hein? Chiquinha deu uma fisgada numa traíra lá que ela escapou. E ela fisgou na hora certa, na hora que a boia afundou. Só que eu não sei o que que deu, que ela enrolou nas gramas e foi embora. Muita grama ali, né? Aí, gente. É uma de ficar top aí. Demais, hein? Aí, pingando graxa já, né? Já tá pingando graxa na brasa. Aí, tomar um tereré aí, servido pela Chiquinha. Vai gritando pra espantar a onça. Dona Florinha. Aqui, a nós não filmou ainda o nosso rancho aqui, né? Hoje ainda não, né? Aí, gente, aqui tá o nosso rancho, ó. É aqui, mãe. Ó. Onde nós se esconde da chuva. Aqui dentro tem a cama, tem outra caixa de isopor ali. Lá tá o trato pros peixes, pra ceva. E é isso aí. Aqui nós plantamos pé de mamão, abóbora. Aquela boa mesmo. E aqui é giló. E nós vamos estar plantando hoje mais essa abóbora aqui, ó. Não sei se vocês conhecem, ó. Abóbora maicante. Essa aqui é moranga. É moranga, né, amor, que fala? É. Aí, ó. A Florinha dando uma controlada no fogo aí, porque tá acelerando, né? Tá. E, ó, tá começando a ficar bom o trem. Vamos ver como é que tá de tempero aqui. Pega um garfo aí, dona Florinda. Oi, tá vendo a captura do garfo? Ficou top, hein? Não ficou nem sargado e nem sem sal. Ficou no ponto. A dona Florinda gosta. E a Chiquinha também, né? O pessoal não fica nem bravo, né? Opa, derrubando a cuia, tereré. Cadê a farinha, hein? Faz aqui na alta pra não escorregar pra baixo. Que é bom pra apanhar ovo, né, aqui em cima. Tá, vou usar aqui o prato. Ah, olha só. Vou usar a cabeça, né, dona Florinha? Nós não lembrou trazer vazia? Ó. Ah, quer um pedacinho de baixo, Chiquinha? Quer banho, Chico? Você quer carne? Você gosta de banho? Ó. É, já é bom para animal que já o estômago não fica enjoado de dar banho. Quem gosta de limão? Não escorre na mesa, Chica. Senta não lá. Não escorre não, mas senão ela cai. Pode sentar lá. Vai querer, Chapetel, uma beliscada? Chapetel gosta de sem banho. Eu gostava de banho. Não, mas comer só um pedacinho de enjoa, não. Não pode comer muito. Aí. É pontica, mãe. Hum? É pontica. Bom. Ficou bom, irmã? Uhum. Aí você não fica nem brabo, não? Não. E a Chiquinha? Não. Foi tomar muita água? Chama na capa, joga mais um pouquinho.
Do outro lado, acho. Aí, tá bom. Tá bom. Senão daqui a pouco apaga, né? Tem que acender de novo. Mas já acendeu. É porque tem bastante banho, né? É. Agora sim, agora. A carne tá muito boa. Uhum. Vê lá, dona Florinda, na câmera, se tá pegando bem nós. Tá, Chico. Ih, tenta baixar a mão um pouquinho. Agora sim. Só não pega é o teu rosto. Pega a mão. Tomar um tereré. Uhum. Daqui a pouquinho, vou cortar aqui uns pedaços aqui pra vocês. Tá mostrando pra câmera? Tá bom já, Gustavo. Toma, cuia-me. Não, obrigada, já tomei. Você já tá bom. Não toma muito, não. Tereré não pode tomar muito, não. Tereré tem que tomar um pouquinho, dali uma meia hora tomar um pouco. Chica, tá cansada? Nós fora na mesa. Se parar, vai mal. Olha, tá mais baixo. Aqui é já se pegar um banquinho. Aí, dona Florinda, controla a câmera aí, dona Florinda. Essa câmera do enrosco. Tá bom. Tá bom? Tá. Calma, mãe. Entrega lá, acho que tem um pedaço pra dona Florinda. Ela tá na câmera, ela experimentando se ficou bom. Ela não vai reclamar que tá com sal. Não. Também tu disse pro sal que você pegou tudo em minha boca? Né, Chiquinha? É que o sal grosso, eu fui apanhando em cima, eu pensei, esse trem não vai grudar, não. Não vai sargar, não. Por causa que apanhava e ficava caindo. Ah, pá, o trem virou, foi... É, eu não gosto de salgar com sal grosso, não. Foi uma saleira. Ficou bom demais, hein? Passa uma farinha, ó. Um batatinho tá aí, irmão. Uhum. Ah, amor, chama um pouco na capa lá que eu vou filmar. Ficou bom, Chiquinha? Ficou. Fala do garfo. É mesmo, ah, tem garfo já aí. Tem, porque eu fiquei segurando a sacola. Tava com os garfos. Olha o mal querendo cair. Cuidado do fogo aí, tá? E vai gritando pra espantar a onça. Ó, Chiquinha. Ah, o Claudinho já foi, né, ou não? Eu ouvi barulho de moto. Ah, então já foi. Mas ele já tinha terminado? A terra tá muito dura pra cavar. Eu falei pra ele. Ah, tá. Foi pouca chuva. Pega mais um espeto e joga mais água. Toma. Não vai pegar fogo em tudo. Tá. Tá pegando fogo, bicho. Aí. Na cara. Fiquei bem do lado da fumaça. Que cheiro bom. De longe eu tô sentindo. Qual que vai pegar agora, seu Madruga? Veio um que tá mais bem assado aí. Aí, a dona Florinda vai churrasquear pra nós aí. Agora você já comanda o resto, né, amor? Sim. O resto? Não, agora eu já fiz a parte já de pano, espeto e assar. Agora isso. Você pica pra nós comer. Isso. Aí nós não fica bravo não, né, Chiquinha? Não. Mas se você quiser ir comendo também, pode ir. Aí o Chupetel já passou um na farinha aqui pra mim. Aí sim, o Chupetel é bruto. Ele tanto come como serve, né? Tem que ser assim mesmo. Tem que jogar mais um pouco d'água aqui. Ah, coloca uma farinha em cima. Não, irmão? Nossa. É difícil acertar comprar uma carne macia assim, né, amor? É. Né, Chupetel? É. Eu acho que, se eu não me engano, foi um dos churrascos que... Não acertou comprar carne... Ai, macia? Macia. Pegar. Você quer, Chiquinha, com farinha? Não,
meu copo tá limão. Com limão? Eu como painha de peixe. Dona Florinha tá correndo dessa fumacinha, dona Florinha. Ai, deu enrosco. Ela tá me perseguindo. Eita, tô tentando controlar essa câmera aqui, mas esse celular tá... Esse tripé tá meio doido. É que, será que é porque é, a mesa não é reta ou não tem nada a ver? Não. Ela é descida pra cá, né? Eu controlei o pé aqui, ó. Põe esse pé mais comprido, porque essa parte de cá tá, baixa, tá mais baixa. Então é a mesma, né? Aí, ó. Chama na capa, dona Florinda. Vamos sair de pescado. Eu e minha irmã, como a gente temperava a carne, quando eu temperava ficava sem sal e a Bela ficava salgada. Tira logo o seu também. Já tá pronto? Só põe um limãozinho em cima. Oferecer churrasco aí, gente, pra todo seguidor do nosso canal aí, né? Se inscrevendo, mãe, compartilhando. Pinhatado que tá aqui. Queimado. Né? Eita, quatro, todo mundo tá acampando a gente. Aí, ó. Esse churrasco aí, ó. Pra toda a galera que acompanha, mas aí se inscreve, compartilha, perde o joinha do sininho. E espanta as onças também, né? Esse churrasco aqui pra toda a galera que acompanha a gente, que tá sempre nos acompanhando, sempre nos ajudando. E esse daqui é meu, né, Chiquinho? É. Pra toda. Esse meu pra toda a galera abençoada, né? É isso aí. Muito obrigado a todos que estão aí, curtindo, pega, compartilhando, ajudando nós. Que Deus abençoe cada um, dê paz, saúde. Mora que mora. Olha aí. Aí, gente, ó. Tem um... Aqui é um ninho de passarinho, pro canarinho que eu fiz, ó. Já botou, chocou, já tirou o fiote e já voou, já. Não sei se ele já não tá botando aí dentro de novo. Ali é da curruíla. Curruíla. Tá escutando o canarinho cantando? Vamos ir pescar? Daqui a pouco. Chiquinha já tá querendo ir pescar, Chiquinha? Vai pescar pra isso. Espera, daqui a pouquinho nós vamos. Meu banho tem que ser com limão, né? É. Não, banha vocês. Não, o estômago. A gente tem que o estômago enjoado, né? Muita banha. Com limão. É, tem que ser com limão. Mãe. Mãe, tá bem coinho, bem atado. Quando... Pega o garfo, só pega esse garfo. Pega esse garfo. Aí, ó. O Chapetel vai fazer um suco aí pra nós. É, suco de que é isso aí, Chapetel? Abacaxi. Aí o Chapetel já tá treinado, tá vendo? Sempre você coloca o canto do pacote na boca do mito, que nem eu falei pra você. Aí não derrama fora. Aí, ó. Conseguiu? Esqueci o trem aqui frouxo aqui no tripé. Aí, chama na capa, Chapetel. Vamos ver aqui se a dona Florinda corta um pedaço pra nós. Aqui é só jogar um limão em cima. Cadê o limão? Olha, outra parte do suco ficou bom aqui embaixo. É, aqui embaixo tem gelo. Gelo. É. No gelo não mistura. O gelo não deixa. Cadê os copos? Não tem um copo lá? Tem, eu trouxe uns cunhados de copo. Lá, ó. Aí, ó. Tomar um suco aí top da linha, hein, Chapetão? É. Ele não fica nem brabo, né? Tudo bom?
bastante. Aí, ó. Vamos lá, vamos lá. Tem igual a gordura no meu pé. Aí, ó. Agora é só picar aqui, ó. Tá pegando aí, espetando aqui, ó? Tá. Tá. Aí. Picar esse trem tudo, né, espetão? É. Balançando aí o tripé. Balança mesmo. Balança. Eu tinha parado dentro do alicatinho assim, pra não correr. Zerou 10 vezes, eu acho. Eu coloquei. Alicate pro chão. Tá vivo, seu irmão? E vem. Olha isso, pessoal. Ficou bom demais, hein? Aí, dona Florinda, acho que é. Ó, a Bia querendo churrasco aqui também. Ó, gente. Falando, ó. A Bia Europa. Tá pegando, não? E agora? Sobe mal um pouco. Avô, não vai pegar um pouco. Chiquinha pegou aí, Chiquinha? Opa! Tá. Ah, não acredito. Aí, opa! Segura! Aí pega, hein, Chiquinha? Nossa, aqui não... pega! Da hora que ela chegou, ela falou que ia pegar uma traíra, mas não tava acreditando, não. Você vê? Tava com uma fé muito bruta. Tava. Hein, e ela tem força dentro d'água, hein, Chiquinha? É, enrolou tudo lá. Tava barulhando, hein? Bruto. Cuidado, tá? Que ela morde. Aí. Quantos quilos, Chiquinha? 7 quilos. Como é que é? Aí pega mesmo? Aqui pega mesmo, aqui guta. Aí, guta. Olha aqui pra câmera. Aí, gente, a Chiquinha tá ganhando de nós aí nesse vídeo, hein? Aí, Chiquinha, bruta. Agora a Chiquinha chama pra aposta, né, Chiquinha? Bonita traíra, hein? Segura aqui assim, amor, pra fazer a foto no rumo dela. Aí. Olha pra cá, aqui pra fazer uma foto de capa aí. Põe a traíra lá na frente, amor. Assim? Aí, ó. Olha pra câmera, Chiquinha. Sorria que você tá sendo filmado, hein? Sorria? Quantos quilos dá, Chapetel? 6 quilos. 3 quilos? É. E você, dona Florinha? 3,5 quilos. E você, Chiquinha? 20 quilos. 20 quilos, ah, Chiquinha ganhou. Ganhou. Chiquinha bruta salvou a pescaria no final do vídeo, gente. Ah, doido. Vamos pegar mais aí. Inscreva, compartilha. E até o próximo vídeo. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.